you get 2? Last ball, Sasha Williams, Chris Trapp to ring number 1. Vai fugir o galo aí. Dois pontos teus, não tinha o galo não. Boa, tá de boa. Right leg stops it from going, your upper body turns. If you lose it, comes up against the squeeze. Vou botar na bunda dele, pela bunda. Two points. Deu 2 pontos pra ele. Passa ele, isso, boa. Tira logo, roda logo, roda. Vai pras costas, ligeirinho. Tira um pouquinho o pé. Empurra. Tira o pé, vai pras costas. Bora, ligeirinho. Tira o pé, vai, tira o pé. Aperta o pé, isso. Tira o pé. Vai com o outro pé empurrando o cotovelo dele. Dá a cabeça. Ligeirinho, pé esquerdo pra trás agora. Pé esquerdo pra trás. Isso, pra trás do pé aí, vai pra cima agora. Aí. Boa, 2, 2 points. Vai pra cima, tá ganhando. Vamos derrubar, ligeirinho. Vamos derrubar ele. Chama pra cima, ligeirinho. Bora, ligeirinho. Tenta não, se tentar 2 pontos, hein? Vamos derrubar, ligeirinho. Vai a tampa fechada, tampa. Isso. Levanta de novo, ligeirinho. Ganha a meia, só falta 1 minuto e 15. Outra. Passa direto. Abaixa a cabeça dele, passa direto, ligeirinho. Ele tá perdido. Deixa eu pôr o gancho não, filho. Atrás do passou. 25 segundos, deixa eu pôr o gancho não. Sai na erguida pra lá. E aí? Deixa eu pôr o gancho não. Boa. Vamos derrubar, ligeirinho, de novo. Boa. Sai, tira pra porta aí agora. Fica aí, respira, ligeirinho. Bota 30 segundos. Ligeirinho, bota as costas dele no chão. Vambora, ligeirinho. 20 segundos. 20 segundos, ligeirinho. Tá ganhando, brother. 20 segundos, ligeirinho. 6 segundos. Vai ter que pegar. Aê. 6 segundos, 5 segundos. 4, 3, 2, acabou, moleque! Boa, ligeiro. What was the score on that? 6-4. Josh took it? 6-4. Oh, really? Yeah, he would have got a There's some weird calls though. Well, yeah, the dude's back. Did he get 2 points off for that after the time? To Claudio